Olá pessoal, bem-vindos a mais uma Aventuras em Wildemount. Pedimos desculpa de começarmos um bocadinho mais tarde, mas como podem ver, estamos com dois jogadores a menos. Problemas técnicos, tá? E estávamos a Tive de ver orientar a se. coisa. Estávamos a ver se um dos jogadores chegava entretanto, mas ainda não chegou. Há de chegar em princípio mais tarde. O outro, infelizmente, não consegue mesmo vir. Temos o nosso Portanto, necromancer, acho que foi acompanhar os aquilo que ele traz à vida. oh Deus, ah. Portanto, novamente, os assuntos tratados nesta campanha podem ser um tanto ou quanto puxados para algumas pessoas. Se for esse o vosso caso, não se obriguem a ver, ninguém fica chateado. Pensem em vocês, que é o mais importante. Pronto. E com isto vamos começar a fazer o recap da semana passada. Portanto, os nossos aventureiros chegaram a Rexxentrum. É, aventureiros. Aventureiros, sim, ainda não são amigos. E heróis é que é. Heróis, sim, sure. Pode ser o nosso grupo de heróis. Não, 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 não. não, não, não. Aventureiros. Aventureiros está bem, Não é vamos que é pôr mais fácil. as expectativas demasiado altas. Chegaram a Rexxentrum. Foram fazer as suas compras, avisar a guarda. E após avisarem a guarda, tiveram uma bela surpresa de verem uma carroça com prisioneiros a passar. Investigaram a carroça, investigaram mais ou menos os prisioneiros e aperceberam-se de que os prisioneiros queixavam-se que estavam inocentes e que não eram traidores. Dito isto, foram perguntar o nosso druida perguntou diretamente à sua deusa se para confirmar as suspeitas que o grupo tinha ou não, que se aqueles prisioneiros eram ou não inocentes. Se estavam ligados ao grupo da Mara. E mais uma, que eu já me esqueci qual foi a terceira pergunta. Havia mais uma que eu já não me lembro qual era. Terceiro, se a Assembly estava envolvida. No É business. isso, obrigada. Se a Cerberus Assembly estava envolvida. Ele obteve a sua resposta de que não, eles não eram traidores. Que sim, eles faziam parte do grupo da Mara e que sim, a Cerberus Assembly estava envolvida. Dito isto, o Edran foi avisar a Mara de que tinham conseguido encontrar algumas pessoas do grupo dela, ao que ela pediu para terem cuidado. Mas que ao mesmo tempo não conseguia ir ajudá-los. Dito isto, vocês, o Maika e a Sofia decidiram ir tocar em bares. Para ver se conseguiam saber mais Foi informação. tocar, não foi Foram para um tocar-se, tá? bar. Diz? Foi tocar, não foi tocar-se. Disse foram tocar! Foram tocar Eu num não bar. tenho culpa de ser espinha de massa, ok? Foram tocar para um bar assim mais upscale. E onde
descobriram que um dos juízes do tribunal ali da cidade gostava de ir lá beber. A Sofia entra em conversas com ele, consegue encantá-lo com a sua lábia, digamos assim, e sabe mais informações acerca de... um bocadinho mais de informações acerca de, desses prisioneiros e do que se estava à espera que acontecesse com eles. Uhum. Enquanto isto se estava a passar, o Maika estava simplesmente a ouvir os rumores que estavam a acontecer no bar, as pessoas falarem e a ameaçar criancinhas com o seu tigre, porque elas acharam demasiada piada ao tigre. Ele estava aborrecido com tanta atenção. Pronto, é um gato, é normal. É aquela expressão dos gatos de ou não, porquê. Mas aceita a atenção, porque sabe que não consegue sair dali. Dito isto, o nosso wizard foi depois também, ao mesmo tempo que eles estavam no bar, ele foi procurar o templo de Pelor, onde conseguiu encontrar, e falou com uma das clérigas de lá, que lhe deu a informação sobre uma moeda que ele tinha encontrado nas suas viagens. Neste caso, ele só tinha o desenho. E ele veio a descobrir que essa moeda fazia parte do símbolo de Tharizdun. E voltaram todos de volta para a casa do Nuno, que tinha lá ficado para limpar a loja e a casa, que ao fim de 5 anos aquilo já devia ter... Já não devia estar no melhor estado de conservação, não é verdade? Sim, aquilo já devia ter para aí um palmo de pó. E sabe-se lá mais o quê? Pá, para alguma coisa que tem os tiny constructs. Pronto, então. Limpou pó. Foi uma sorte não ter sido ocupado. É aqui que... Yeah. É aqui que ficamos. Portanto, isto é o dia seguinte. Dia 7. Dia 7. Tecnicamente, para o Maika só, para mais ninguém, que eu tive a confirmar. É um feriado. Feriado! Dia de festividade. Ok. Visto que o Maika vem de Taldora, este dia de festival é só... Ou então, seja, aquela informação que tu nos disseste que havia festival no dia seguinte, aqui em Wildmount não há. O rei não vai discursar, não sei o quê. Vai, vai! Vai! Ah, mas não, mas por outra razão. Não, não, sim, sim, é um, não é festival específico daquele dia. Não, assim que eu conseguir abrir o calendário, eu digo-te já qual é o dia. É início do quando ano, quando decidir cooperar comigo. Sim, segundo mês. Segundo mês, dia 7. Eu tinha dito isso no... Sim, só que eu não escrevi por alguma razão, só escrevi tipo que era o coisa de pancada. Qual é que é? É não sei o que é do Stormlord, Stormfest, coisa do género. Uhum. Nós estamos em Mizutar, não é? Mizutar, sim. Day of the Changeling. Não? Sim. 7? Acho que sim.
Challenging. Sim, challenging. Challenging. Porque eu sabia que tipo, esse específico não era assim. Day of Challenging. Yeah. Sim. É o tal em que os campeões dos deuses andam à luta uns com os outros em Daldoria, não é? Uhum. No entanto, lá está, aqui é uma festa, mas não é especificamente do dia Day of Challenging. São uma espécie daqueles tipo as feiras, que é sempre ao dia X, tipo, são dia 7 é sempre feira. Não, é mais no sentido de. Como é que eu ia te falar? Vai haver uma espécie de um fórum. Tipo. Um fórum como antigamente, tipo, na Grécia Antiga, em que o pessoal juntava-se para discutir ideias. Pronto, esse género de fóruns. Isso, por norma, seria perfeitamente normal. O importante aqui, o rei vai estar presente. Daí ser... dia de festa. Mais... fazerem isso de uma festividade maior, digamos assim, do que seria o normal para um dia de fórum. Por norma, tu sabes, Sofia, pelo tempo que tu passaste aqui, nos fóruns há sempre no sítio do fórum especificamente parece que há mais movimento parece que há uma sem haver sem ser uma feira sem ser sem haver uma banda sem haver nada disso, estás a perceber? Mas parece que as pessoas no Shimmer World parece que estão. Ficam mais tipo. Não vou dizer amigáveis, né? Mas. É um dia social, então elas fazem um esforço para ser mais sociáveis, exatamente. Sim. Mais simpáticos. Okay. Sim. É um dia. Pode-se dizer social. Que sim. Okay. Yeah. E sabemos se é uma coisa que é mais de tarde ou de... Ok. What are our plans? O que é que vocês querem fazer? Marta, se é uma coisa que é o dia inteiro ou é mais de tarde, mais de manhã, como é que é? Eu saberia isso. O que tu estás habituada rola-me um history para ver se te lembras. History 19 history. Tu lembras-te que começa aquilo quase o dia todo, mas que provavelmente o rei há de discursar mais para a tarde. Se aparecer, okay. É tarde. É assim, tu não, nunca ninguém te disse, tu nunca, lá está, é muito raro, principalmente nesta altura, o rei fazer aparições públicas. Por causa da guerra, atentados, essas merdas. Pois. A questão é, tu sabes que os oradores com mais importância ficam sempre para o fim. Não são os primeiros, ficam sempre para o fim. Portanto, tu tens mais ou menos uma noção de que o rei, quando ele for discursar, não é? Há de ficar, ou quando for aparecer, há de ficar para o fim do fórum. Ok. Diz-me uma coisa, Marta. Diz-me uma coisa, Marta. Eu consigo ouvir, não te consigo responder. Já. Ah, ok.
Minha grande dúvida, nós sabemos que quando nós passamos a Via Crina, ainda há passar, certo? Onde? Quando? Quando nós defendemos aquela aldeia dos Crina, Sim. nós notamos que havia mais coisas a passar subterraneamente, certo? Acho que não. Fiquei com essa ideia. Eu lembro-me de que a Sofia reparou que havia movimento baixo de terra. Só quando eles estavam a ir para a aldeia. Depois nunca mais sentimos movimentos debaixo de terra, depois de matar a Miranda. Ok. Mas posso estar enganado. Posso estar enganado, é perguntar mesmo à Marta. Mas também sabemos que não entrou ninguém no buraco, estava literalmente a minhoca lá e o cadáver dela. Estás correto. Estou correto? Diz-me uma coisa. Diz-me. Nós. Estavas a ouvir aquilo que o João estava a dizer? Eu disse que Ele eu mudou. estava a ouvir-vos, só que Eu não ouvi, não ouvi. mudou. E ele está correto naquilo que disse? Sim. Ok, pronto. Será que existe? Eles vão ser executados. Será que eles vão ser executados hoje? Realmente, por que é que eu não perguntei isso? Mas, ok. Volta atrás. In character. Não, não perguntei, efetivamente, mas pela conversa acho que ainda vai haver um processo e o rei vai falar sobre isso hoje, por isso não me parece que vai ser já a tiro e queda hoje, não é? Mas sei lá, podem querer estar a tentar apressar as coisas. Marta, posso fazer uma coisa retroativamente que lembrei-me na última sessão, mas depois passou-me. Diz. Eu quero na noite anterior enviar um sending para uma Sim. pessoa. Ok. Eu quero enviar um sending para a Alforque que nós vimos. Ok. Sure. Literalmente é só para se, vou-lhe perguntar. Consegues me ouvir? Sim, Vou calma, calma. Estou a formular. pensar. Ok, Consegues me ouvir? desculpa. Desculpa, é que eu não estou. Consegues me ouvir? Consegues me ouvir? Sim, só isso. Depois, em que zona estás da prisão? O que é que te vão fazer? Existe mais como tu no teu grupo. E diz-me uma coisa, eu sei que tu me. Eu sei que. Espera, Marta. Eu sei que tu me tinhas dito que ela me fazia lembrar bastante a Mara, certo? Por causa dos olhos. Foi aquilo que tu me disseste a mim. Especificamente fazia-me a Sim. alforque, era os olhos dela, que eram laranja. Âmbar. Âmbar, sim. Sim, era um âmbar, sim. O que eu vou-lhe Âmbar. fazer uma pergunta é: conheces a Mara? Porque eu ainda não sei que ela era do grupo da Mara. Retroativamente, eu ainda não sabia qual é, que ela era do grupo da Sim. Mara. Assim, tecnicamente é aquela questão. Eu disse que eram do grupo da Mara naquela de serem Bloodhunters. Eles podem não ser especificamente do grupo da Mara. Ok.
A pergunta mantém-se. Conheces a Mara? Pronto, sim. Faz-me. O Rolvinte não está a querer cooperar outra vez. Porquê sempre nestes Eu ainda dias te devo este ter gajo? palavras porque eu não tenho estado a fazer perguntas curtas. Vou-lhe responder assim. Vou-lhe adicionar uma única coisa. Se conseguiste falar na cidade, fui eu que proporcionei isso. Faz-me um favor, lê-me o. Faz-me. Não, não, não. Sending? Faz-me um. Não, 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 não. Sim, lê-me o sending, se faz favor. Eu não vou dizer. É assim, podes meter para o chat, para o pessoal ver, mas vais ter que me ler que eu muito provavelmente You não vou send a conseguir vê-lo. short message of 25 words or less to a creature with which you are familiar. The creature hears the message in its mind, recognizes you as the sender if it knows you, and can answer in a like manner immediately. The spell enables creatures with intelligence scores of at least one to understand the meaning of your message. You can send the message across any distance and even to other planes of existence, but if the target is on a different plane than you, there is a 5% chance that the message doesn't arrive. Diz-me uma coisa, que tipo de. Qual é a escola? Do Sending? Evocation. Ok. Tu recebes uma resposta. Porque ele bloqueia Divination, mas não bloqueia Evocation. Volta-me a fazer as perguntas, desculpa. Basicamente Vou é. dar-me um. A ideia é saber se ela está bem, familiarizar-me e saber onde é que ela está, se ela está bem, se ela sabe o que é que lhe vão fazer, Sim. se ela em que zona de, se ela sabe fazer pinpoint mais ou menos em que zona da prisão está Sim. e Isso ela conhece a Mara, se ela conhece a Mara. Dando a ok. informação que se ela falou na cidade, fui eu que proporcionei. Sim, ok. Tu recebes uma resposta com não conheço ninguém com esse nome. Estamos. Numa ala à esquerda na prisão. Subterrânea. Deixa-me ver uma coisa. Não sei porque é que eu estou a vir aqui, porque. E começou a porcaria dos fogos de artifício. Não é que ainda por cima tenha cada aula na rua neste momento. Portanto, vamos ver como é que ela Não. se vai trazer, mas pronto. Eu acho que não tenho PDF disto, porque. O Rolvinte não está a ajudar.
E eu não tenho a PDF desta personagem. Deixa eu ver se eu consigo perceber o código disto. Temos só 5 segundos. Vamos lá. Ora bem. Consegues mudar os números, não? Ah, ok, está aqui os modificadores. Onde é que está a inteligência? Desculpem lá, mas com o Roll20 não funciona decentemente. Ok, onde está a inteligência? Ok. Isto é mais dois. Ah, ok. Ela vira-se para ti e responde também. Ela adiciona. Nós sabemos o que eles fazem aos a quem eles dizem serem traidores. Portanto, a sentença deve. Não ser aquela. Quando ela está a dizer. Deve ser rápida. Quando eu. Eu mando mensagem, não a pessoas como e tu. E basicamente estás feito. Eu respondo-lhe novamente fazendo cast sending. Uhum. Não a pessoas como tu, com as habilidades que tu, tu tens. Vamos ver o que é que conseguimos fazer. Tu ouves como resposta. Como assim pessoas como eu? O que é que tu sabes? Não acredito que consigas que consigam chegar aqui, mas boa sorte. E é só isso. Não responde. Quer dizer, pode ser. Posso responder que eu tinha os. Não, eu tinha três sendings na noite anterior, de uma sim, noite sim, para a outra, sim, por isso. Sim. Yeah. E podia fazer em upcast. Em upcast. Sim. Amar alguém como tu. Conheço as vossas capacidades. Independentemente disso, tenham atenção às paredes. Ok. Faz-me. Apesar de tudo, faz-me persuasion. I will. With my zero. Pá, pode ser que tenhas short, homem. 18. Pronto, estás a ver? Espera aí, onde é que estás? Vá lá. Onde é que é a prisão? Can you pinpoint it? É aqui. É o edifício retangular. Oh. Um bocadinho mais abaixo de onde. Isto está é que à escala, não está, Marta? Sim. Ok. Aí diz. Eu acho que esse mapa já está correto. Já está sim. Com feet e não com miles. Yeah, tá. Pronto. Porque isto não está a dar. Ok. À esquerda da prisão. No subsolo. À esquerda, na prisão. Sim. Na.
Somewhere in this site of it. Ser quase da necessidade, portanto, vou-lhe dar um 10 para isto. Sure, ok. Ela vira-se para ti, eu passarei a informação. Fast forward. A resposta que tens, não. Para o dia de, digamos assim. Exato. O que é que querem fazer então? Malta, eu tive uma ideia. Tal como todos sabem, eles estão na zona esquerda, no subsolo. Pois, tu nos contaste isso ontem. Exatamente. eu tive uma ideia. E vir-me para o Edred então. E para o Nuno. Vocês lembram-se quando eu andei à procura do Lucan debaixo de terra, não, não se lembram? Sim. A prisão não está muito... A prisão não está muito longe daqui. Queres tentar uma coisa dessas assim? Portanto, tu queres ir por baixo de terra até à prisão, é isso? Perguntaram eles ainda nisso. Sim. Tipo, onde? Onde? Uma ideia. Que horror. Podemos tentar. O que é que vocês acham? Pelo menos não entramos pela porta da frente. Sim, pela porta da frente não deveríamos conseguir nada. Olha, e se me deixasses tentar entrar pela porta da frente? Tipo, darem-me só um tempo e eu tentar fazer uma coisa. Tentar cheirar só um bocadinho, a ver se é mesmo boa ideia. Ou antes. A ver se precisamos mesmo fazer isso já. Tá bem. Okay. Ok, então enquanto tu vais fazer isto, eu vou copiar feitiços. E o Edren sai e vai para casa copiar feitiços. Nuno, importas ter um buraco na tua casa? Desde que não seja na loja. Tá bem. Se calhar assim ao canto da cozinha. Pois a gente tapa. Ok. E eu... Bem, umas horas. Antes de ires embora. Eu. Tu vês tipo três ratinhos a saírem da armadura do Micah. Uhum. Literalmente a saírem da armadura do Micah e ele passa-te os três ratinhos. Ok. Brancos. Ele mete tipo em alguns bolsos largos que imagino que a minha personagem tenha assim imensas coisas. Tipo, por favor, não entre em contacto comigo, fiquem nos bolsos. Fica. Peixe, tipo um peixe. Não roe agora. Mike, diz para eles não morrerem. Esta pochete de couro fica caro, caraças. Não diz para eles não roerem. Arranja-me um sítio onde eles possam sair facilmente. Sim. Quando estiver mais perto. Podes mesmo deixá-lo. Se conseguires entrar, deixa-os mesmo entrar lá dentro. Sim. Pronto. E eu, entretanto, saio. Ok. Giant bullet e começo literalmente a cavar. Ok. A caminho da prisão. Ok. Enquanto ele vai estar a fazer... Isto vai demorar tempo, portanto, enquanto um está a fazer uma coisa, o outro vai estar a fazer a outra. Quer dizer, embora aquilo tenha um burrowing speed... Do caraças, já. Astronómico.
Confirma-me uma coisa. Onde é que vai parar a Terra? É isso? Também. Basicamente existem três formas de. Tu da última vez, com o Lucan, tu disseste que eu. Sim, da última vez que eu estive a cavar, tu disseste que eu conseguia. Tipo, squeeze. Compactar a terra. Compactar a Terra. Ah, sim. Essa em relação à Terra. A nível da bullet, o que é que queres que eu te diga? Se passa por pedra sólida, por exemplo. Is burrowing. É não necessariamente. Por acaso, é uma boa pergunta. Ele tem tipo. Ele escava. Pode, por exemplo, se for pedra sólida, demorar mais tempo para escavar. Pois. Então faz-me survival, só chover. May I cast a spell? Quando eu tento começar a fazer o afunilamento para começar a descobrir o sítio correto para ir, posso fazer um cast de um spell antes de me transformar? Podes, claro. Ok, então eu vou fazer cast Enhanceability Ok. como é que isso se chama? Owl's Wisdom. Ok. Tudo que seja wisdom base checks. Ok. E advantage. E é survival, survival.25. Damn. Ok. Plus 9. Plus 9. Não, desculpa, peço desculpa. Net 20. Eu rolei duas vezes. Eu rolei dois cheques. Foi 29. Ok. Desculpa a história interromper. Fui ver as regras e não estou a encontrar o sítio onde é, mas alguém que fez uma compilação diz que Burrow dá em Sand, Earth, Mud or Ice. E que para ser para Solid Rock tem que ser monstros que têm uma habilidade especial para isso. Por exemplo, a Purple Worm diz que ela que consegue fazer Solid Rock, que tem o Tunneler. E o Amber Hole que também consegue Solid Rock. Por isso, cara, tinhas que se calhar sair da casa do Nuno para fazer coisas. Não sei. Mas é como mais tem que dizer. Se ela. Eu estou à procura da regra mesmo, mas não estou a conseguir encontrar. Sim, estou a perceber. A bolete não me diz especificamente que pode passar por por rocha sólida, para não? Não. Então não poderias. Mas vais. Eu sei que tu tens ali ao cantinho da casa do Nuno. O sítio Tens onde ele ali fez a casa de uma banho. espécie de um quintal. Sure. Porque ele precisa de ter caminho direto para a Terra. Why not? Pronto. Tu vais aí e consegues fazer. E começas a ir em direção à prisão. Evitando os sítios de Solid Rock. Pronto, de vez em quando vais contra uma casa, tu percebes que, ups, cavo, e passas para baixo e continuas, mas vais em direção à prisão. Sofia, tu vais por cima da terra, em direção à prisão. Primeiro, vou fazer aquela Uns coisa. 5, 10 minutos chegas lá. Ok, mas primeiro vou fazer aquela coisa que eu disse que se tivesse a oportunidade para estar sozinho, já para aí há duas sessões. Sim. Depois diz-me quanto é que custa, que eu comprei.
Porque eu ia tentar comprar uma Ah, boa partida. sim. Lembras-te? Sim. Sim, lembro-me. Eu depois digo-te. Tu aproveitas, passas pela loja. Vou dizer que é exatamente a mesma loja que é mais ou menos em caminho, desvias só um bocadinho. Encontras a mesma loja que o Edran foi, que é o Dark Pencils. Se bem me lembro, deixa-me só confirmar. Sim, a loja Dark Pencil. E consegues comprar o que tu queres. Eu depois dou-te. Digo-te quanto é que é, conforme a quantidade que tu me disseste que queres. E segues para a Antes, prisão. antes, Sim. eu quero encontrar um sítio escuro, fora da visão das pessoas, um sítio oculto. Faz-me perception. Let's do this. Percepcione 23. Consegues encontrar. Encontras ali um alley, um beco, que percebes que não tem saída do outro lado, e que está entre casas que metes-te um bocadinho mais para dentro e estás ali bem escondida. Eu quero. Saca, whatever. I hate to use this shit, so. Eu quero fazer shapeshift no Capitão Alfredo. Ok. Tu fazes shapeshift e és neste Shapeshift. momento o Capitão You Alfredo. motherfucker. Voz, tudo igualzinho. Tudo. A roupa também faço com outra coisa. E pronto. E agora eu encaminho para a prisão. Ok. Pelos portões da frente. 5, 10 minutos, tu entras dentro da prisão sem problemas nenhuns. Tu, quando passas, tens os guardas que lá estão à frente, fazem continência e. Bom dia, capitão. Bom dia. Só vim checar umas coisas, se têm licença. Sim, à vontade. Ok. Agora, this is where the tricky part starts, porque eu não conheço esta fucking prisão. Por isso, eu vou usar esta minha habilidade para fazer cast detect thoughts. E Sim. quero ir basicamente tipo ir falando assim com algum gajo que eu vou assumir que conheço, alguém que me tente comentar essas coisas todas, eu tipo perguntar, ah sim, só quero ir aos registros para ver se eles se lembram do registro e eu consigo ir assim mais ou menos encontrando o caminho. Faz-me um cheque geral de persuasion. Ok. Pô, 15. Consegui rolar um 2. Fuck. Quanto mais alto o modificador, menor teu Mais roll. baixo roll. Mais baixo roll. Vale a pena. Tu vais perguntando. E consegues, à medida que vais perguntando a umas e outras pessoas, algumas dão-te assim um olhar de gente tipo, what the fuck, o que estás aqui a fazer? Mas epá, és um capitão. Tem aquele respeito. Pronto. Eles acabam por te indicar onde é que é. Ao mesmo tempo tu vês onde é que é. E bate uma com a outra. Ok, então vamos me encaminhando assim, tendo algum cuidado, tipo, não quero
quero dar muito estrondo. Tipo, estou a usar a roupa dele, estou a usar a cara dele, mas eu não sou ele, eu não tenho os conhecimentos dele. Estou tipo assim a olhar se aparece a pessoa verdadeiramente ou se alguém de repente começa a andar na minha direção a falar comigo e direciono-me então lá ao sítio mesmo. Como é que se chama? A coisa dos registros, pronto. Quero uma espécie de registros, não é bem essa a coisa. Onde a papelada e o centro burocrático será da prisão? Basicamente. Ok. Tu faz-me perception, já que estás com atenção para ver. Uhum. Se... 16. Ok. Tu vais, tomas atenção a ver se por acaso não o vês em algum lado. Tu continuas. Consegues encontrar, seguindo as direções que te deram e que tu viste, tu consegues encontrar os registros. Ok. Está tipo assim alguém lá dentro? Tipo, está cheio? Não, porque tu reparas que este andar, que é o, vou dizer que é o piso térreo, vamos lhe chamar assim, é literalmente a administração toda daquela prisão. Portanto, aquilo é tudo muito pedra cinzenta, não tens nada de grandes decorações. Mas quando tu percebes que eles, quando são tratados naquela de dar a entrada dos prisioneiros, não sei o quê, dão a entrada logo ali à frente, no, uhum, na zona da administração mesmo, naqueles balcões ali da frente que tu viste quando chegaste. No entanto, depois os papéis são, tu reparaste quando estavas a falar e foste vendo, uhum, tu viste que os pensamentos saltavam de administração e depois para uma porta. Portanto, provavelmente ou estão ali no balcão ou estão nessa porta. Tu foste diretamente à porta. Quando tu abres aquilo, é literalmente tipo uma sala retangular, tamanho médio, digamos assim, com tipo, não é cómodas, armários com gavetas, basicamente. Ok, ok, ok. Quando tu abres tipo a primeira, basicamente são tipo pastas. Aquilo é um armário. Tu basicamente abres a primeira e aquilo são pastas com os nomes das pessoas. Uhum. Está organizado tipo a fora de cada um, não por ordem de chegada, nada disso. Nas paredes. Tens uma etiqueta de ano. Ok, ok. Porque é mais fácil do que estar. Sim, sim, sim. Está organizado por anos. E depois lá tem as gavetas com o nome do processo individual de cada um. Ok, isto pode demorar algum tempo, mas vou ter que tentar fazer na mesma. Eu quero ir à deste ano, então, abrir e começar a ver os processos, tipo, por exemplo, procurar. É forte, coisa do género, que deve estar isso registado em algum lado, porque eu não sei o nome dos prisioneiros. Quero tipo ver a data da chegada e tipo procurando a última data de chegada para ver os processos os mais recentes. Ok. Faz-me investigation só para saber mais ou menos quanto tempo é que tu demorarias a pesquisar isso tudo. Fuck, 15. Ok. Portanto, os meus batinhos já saíram do... Não, que eu não abri. Não? Não. Ainda não. Eles estão presos. Tu sentes tipo compassadamente, por exemplo, fico mais... de 20 em 20 minutos, tu vês que eles começam tipo a mexer-se, okay, tipo durante um minuto, e depois voltam a ficar bloqueados. Ok. Basicamente é. O Micah faz intervalos de um minuto enquanto está a cavar.
Entra nos sentidos, vê que ainda está escuro. Para tentares ver e como ainda não está, ok, então vamos continuar. Ok. Tu demoras um bocadinho. Uma meia horinha ali a ver os processos todos. Lá está. Tecnicamente este ano é novo, portanto. Tem um mês já. Yeah. Um mês de 7 dias. Mas especificamente Alforques. A questão. A questão é quantos processos é que haverá num mês na maior cidade do mundo. Não, do continente. Vasalheim. Vasalheim é maior. Vasalheim é maior. Acho que... É? Acho que sim. Ok. Tu demoras um bocadinho. São alguns, pois estão misturados. Tu depois vês, alguns são half-orcs também que tu tens lá. Só que tu estás à procura de um específico, né? De um half-orc específico. Portanto, demoras algum bocadinho. Ok, neste caso já não vou dizer meia hora, vou dizer 20 minutos, pronto. É menos 10 minutos, mas já é qualquer coisa. Claro. Encontrares essa informação daquela half-orc específica que tu estás à procura. Tu notas uma coisa interessante. Enquanto que nos outros que tu foste vendo, tinhas o porque é que eles estavam encarcerados, não é? O que é que eles tinham sido, qual tinha sido o crime e isso tudo, e data de julgamento. Tu no dela tu encontras que vou dizer que tecnicamente ela não é a única. Tu enquanto estás à procura de todos, não, tu foste procurar especificamente ela, ok. Tu reparas que ela não tem data de julgamento. E enquanto que os crimes dos outros prisioneiros estão bastante bem descritos e especificados, o dela está simplesmente traidor e mais nada. Diz-me uma coisa, Marta. Eu sei que não estou lá, mas mesmo comparando com outros processos de traidores, eu ia chegar aí. Ok. Eu ia... Eu estava à procura, quando eu disse que estava à procura dela, porque eu preciso de... Eu não tinha nenhuma maneira, sem os nomes, não tinha nenhuma maneira de encontrar seja lá o que for. Fui especificamente ao dela, no sentido sim, de... Sim, sim, sim. Para depois também encontrar os outros. Eu sabia depois por acordata ou alguma coisa, alguma maneira de, ok, estes são todos as pessoas na mesma categoria que esta. Sim, ok. Então tu vais querer procurar os outros também, então? Sim, eu quero mais. Não quero só um. Okay. Quero mais. Então vou dizer que, portanto, tu demoras 20 minutos a encontrar dela. Com o mesmo rolo, mas vou, não te vou pedir. Agora já sabendo mais ou menos o que é que tu estás à procura, já é mais rápido. Tu procuras durante estes 2 meses, vou dizer que, porque é aquela, porque lá está, este ano começou há pouco tempo, não é? Portanto, tecnicamente só tens aquela gaveta ainda não passou para outras gavetas. Sabes que os outros anos ocuparam várias gavetas, mas este ano ainda só tem aquela gaveta.
portanto, à medida que tu vais passando rapidamente os papéis à procura da palavra específica de traidor, como acusação, já é mais rápido. Já sabes exatamente o que é que estás à procura, apesar de não veres as raças, né, nem nomes, é só a acusação, tu começas a retirar, demoras mais ou menos 10 minutos para encontrares vários papéis. Tu notas que os 5 que iam. Os 5 não. Os 6, peço desculpa. Neste caso, os 5, sem contar com ela, que iam com ela na carroça, também estão lá, classificados com a mesma coisa. E igual ao mesmo tipo de. Mesma coisa. Yep. Reparas também que há no mês anterior encontras outro grupo não. Outro tipo de pessoas com a mesma classificação? Ou com os mesmos indícios? Não, no mês anterior não tens nada. Ok, então só começou este ano em Misutar? É isso? Tu reparas, enquanto vais procurar o resto, os outros que tu encontras, tu vais encontrando outros de... com a classificação de traidor, mas à frente diz o crime. O que é que a pessoa fez? Ok. Não tem só, digamos, a palavra emanada. Tem a palavra e o crime, exatamente o que é que eles fizeram. Está preenchido como deve ser. Ok. Sim. Na pasta. Tu aqui tens informação mínima. Na pasta de todas as pessoas, então, que só diz traidor, existe, por exemplo, papéis de transferência, alguma coisa a dizer, alguma coisa que me bata assim certo, como dizer, por exemplo, foi executado, ou então simplesmente acaba e tipo, não se diz nada. Coisas assim estranhas, percebes? Tipo, como se o registro simplesmente acabasse, aquela pessoa foi tipo apagada. Coisas assim que não fazem bater sentido. Ok. Deixa-me ver aqui uma coisa. Rola. Como é que eu rolo isto? Isto inteligência tem... com proficiência. Ok. Então vou rolar aqui uma investigation, porque não tenho essa coisa como proficiência. Ok. Tipo, eu tenho a proficiência, mas não tenho uma macro para isso. 23. Sim, não, na boa. Então. 23, ok. Tu reparas, começas a ler. Começas a reconhecer certos... certas... palavras. Que... e a maneira como aquilo está escrito. E é quando tu notas que aquilo por não ter
data de audiência para é porque há o objetivo de fazer com que estas pessoas sejam esquecidas. Como não há data, ficam, entre aspas, no sistema e deixa-se passar. E tu já viste coisa parecida. Tu tens conhecimento de ações parecidas com o objetivo de fazer desaparecer pessoas. E tu olhas para isto e tu vês. Estas pessoas vão desaparecer daqui. Não é só desaparecer do sistema. É desaparecer daqui. Ok. Para onde? Tu podes suspeitar, mas não tens a certeza porque nada na folha está lá. Nem há qualquer tipo de registro de transporte. Por isso, nada disso. Oh shit! Percebeu-me disto? Se eu começar a pensar, e ora bem, isto. Oh, os ratos outra vez a chatear, ela. Vai ter que ser. Tipo. Abre para o chat dela. E tipo. Come on. Façam a vossa cena e tipo, deixa assim aberta, mas não pega neles para pousar no chão, não é? Tipo, não, façam a vossa cena. Tipo, toca-lhes. Vá lá, abana assim a coisa. Estou ao fim de vários minutos, Maika. Tu finalmente vês quando tu passas para os sentidos dos teus ratos, finalmente tu vês luz. E ouves ela dizer, vá, despacha-te. Eu literalmente subo o saco, faço crawl pelo corpo da Sofia. Não fazes, tipo, zumba logo uma sapatada logo para o chão. By the way, é uma visão esquisita, porque tipo, estás a ver assim de repente. A pochete, ou é lá, como é que se chama aquilo, o bolso, e de repente tipo, estás a ver tipo, imagem de armadura, e tipo, passas através da armadura, e vês o capitão que vocês passo viram, através da... Também, e mais estranho. Passo através da armadura? Imaginemos, se tiver tipo uma bolsinha aqui, tipo, e a armadura for um bocadinho maior, tipo, passa. Diz-me uma coisa, a questão é... Eu sei do que é que estás a falar. Ele cria a armadura ou é só o corpo que muda? São duas coisas diferentes. Ok. Pronto. Ok, pronto. Não vou dizer o contrário. E passo por a armadura. Então. Mas imagino que o Michael, ok, ele teve de disfarçar-se daquele gajo para entrar. Já. Yeah. E... Tu começas a subir e de repente levas, tipo, de repente começas a ver tudo, ui, tudo, muito rápido. Tipo, e vês chão a seguir. Yeah. Um dos ratos foi. E vou começar, tipo, a espalhar-me. Ok. Quer dizer, para onde? À procura de escadas para baixo. Ok. Rola-me... Perception. With advantage, because... Owl's wisdom. Advantage.
E eu não tenho cena para ver o que é que eu rolei. 23. Não me parece nada, portanto... 23. Ok. Ok, tu andas um bocadinho. Um dos teus ratos, entretanto, vê umas escadas. São literalmente aqueles ratos. Vão para cima e vão para baixo. Branco e olhos vermelhos. Ok. Outra coisa, faz-me stealth. Ok, stealth fantasy. Porque ratos albinos. Ou não? É assim, ratos numa prisão não é muito normal. É tão simples não quanto isto. Não tem nada a ver comigo, saíram daquela. Tão simples quanto isto. Eu desde o início tenho dito que tudo o que eu faço summon por isto. Eu sei. Eu não estou a dizer. Eu só estou a dizer é que. E. Something I need to make. Eu só não sei quanto é que ele tem. Porque eu tenho aqui. Deixa-me lá procurar aqui a ficha de um rat. Eu só estou a dizer isto porque ratos normais é normal. Perfeitamente normal numa prisão. Agora, ratos albinos é que. Rat. E é assim, tu sabes disto, o verdade seja dita, tu és druida, tu sabes que os teus animais acabam por sair, não passam assim tão despercebidos como, principalmente aqui, como outros animais, portanto também tu, acredito, vais ter sempre o cuidado de não te atravessares assim à frente de qualquer pessoa. Olha, ou seja, merda. Esperas que a pessoa passe e segues e pronto. 17, o stream vê que eu rolei 17. Ok. Eu posso rolar outra vez. Eu tive de rolar Dex. Na boa. Pronto. Mas foi 17, está no stream. Ok, eu acredito em ti. Porque eu também não vejo nada, portanto deixa estar. Tem feito lá Yeah. Mas. Portanto, 17, tu consegues... Vou ver o chat do Messenger. It's there. Ok. Tu consegues ver... Tu consegues passar despercebido o suficiente. Ok. Tu... Quando vês alguém, algum guarda a fazer a ronda, tu paras um bocadinho, deixas ele passar e depois segues. Vais para o andar de baixo? Yeah. Quanto é que tu andas para baixo? Teu fundo. Tu andas um andar e reparas e reparas que ainda tens outro andar. Eu deixo mais um. Ok. Tu desces, vais para esse andar. O que é que tu estás exatamente à procura? Basicamente, como são ratos, sim, mas como são ratos, eles podem entrar por entre as frestas das portas because they can squeeze. E então eu vou tentar. É tipo, eles que metam só a cabecinha, vê se vêem alguém, ou pelo menos alguém do grupo, ou ela, se não virem, e continuam. Ok. Deixa-me só... diz-me uma coisa, Conjuration. Ratos? Conjuration. Sim, mas os teus ratos não são tecnicamente... animais são feios, certo? São feios. Quê? Deixa-me só confirmar aqui uma coisa. Não são celestes. E agora é o outro. Não são celestes. São celestes? Não, são feios. Ok, ok. Especificamente os meus, enquanto que o do Find Familiar podem ser Celestial,
Findelfei, acho eu, ok? Sim, acho que os sim. Os meus sim. são especificamente feios. Sempre feio. Ok. O que também faz sentido. Onde é que estás? Onde é que estás? No Mike em específico faria também sentido ser Celestial, por outro lado. Mas para druidas é sempre feio. Ok. Queria só confirmar aqui uma coisa. Tu começas à procura. Tu vais espreitando. Tu, quando passas para o andar de baixo, tu vês. Basicamente, é um corredor. Calma, neste caso não. É um corredor grande. Em que tu tens. Tecnicamente, aquilo está dividido com uma porta a meio. Mas tu, quando espreitas por essa porta mal destas escadas, tu reparas que é quase tipo o espelho do que está daquele lado mal destas escadas. Ou seja, o que tu vês é um corredor, celas de um lado, celas do outro. Depois tens a porta a meio. Quando tu espreitaste, é a mesma coisa. Tu vês celas de um lado, o corredor, e celas a meio. Os ratinhos vão tipo em Spec Ops. Em Spec Ops. Um faz a curva, o outro fica tipo a olhar. Ok. Deixa-me fazer aqui uma coisa. O país tem que verificar. Também computo muito. Ok. Espera aí, vamos fazer assim. Não estamos a ouvir. Agora okay. Já. Sorry. Ok, sorry. Mudei de coisa e eles... Tecnicamente não, era para conseguir ouvir a música. Só que... Porque o país precisava de ouvir a música. Tu segues. Tu vais espreitando por baixo de cada porta. Diz-me uma coisa, eles vão sempre no mesmo corredor, no mesmo lado, ou separas? Como assim? Tipo, dois vão num lado a ver as portas e vai um no outro, ou metes tipo basicamente dois é assim, no mesmo corredor? Um fica no corredor a ver as. Um fica no topo, no corredor a ver a esquina, uhum. Enquanto um entra numa porta e o outro fica a olhar à frente da porta. Ok. Vai sempre. Sempre à procura de. Não, nenhum ficar comprometido. Ok. Demoras algum tempo. I know. Tu vais avançando. Como o corredor é largo, mas... largo não, peço desculpa, comprido.
Mas há uma altura em que tu chegas a uma porta, tu vais investigando, tu chegas a uma porta e é a última porta, portanto, é como se fosse tipo a parede, né, do fim do corredor. E tu. A porta está fechada. Tu metes-te debaixo da porta tu vês a porta o espacinho e só tens um vislumbre de segundos até deixares de ver o que quer que seja. E o vislumbre de segundos é? Uma ala parecida com aquela que tu acabaste de ver, ligeiramente mais pequena, com celas de um lado e do outro. Ok. A porta tinha janelas, tipo grades ou assim? Oh. Tu reparaste que tinha grades. Espera, tinha uma janela e grades. Ou seja, a janela com vidro e grades de um lado e do outro. Ok. Existe alguma forma dos que ficaram cá fora? Houve dois que ficaram cá fora. Sim. Subirem até à janela. Tipo, com as garras, tentarem. Eles têm climbing speed, certo? I don't know. Ou climbing, vê lá. Em princípio devem. É madeira e têm garras, mas. Estranhamente, esta porta não é de madeira. Oh, ok. Não tem climbing speed. Esta porta é de metal. Ok. Era só para ver se conseguia chegar lá e ver através. Sim. Não. Se é de metal, não consigo. Faz-me Athletics. Pode ser que tu consigas ir pela. Brute force, não rolo. Não, pela parede. Athletics ou Acrobatics? Indo pela parede. A parede é de pedra. Portanto, Posso pode ser fazer que eu consiga. acrobatics em vez de Sure, é o que tu preferes. athletics? É que se fosse athletics era menos 4. Graças. 8. A big 8. Eles sobem, tentam subir e depois não conseguem. Há uma altura em que tu pensas, aí é pá, conseguiram subir, bué. Quando passas pode cá de baixo, só subiu, só conseguiu subir uma pedra, só que era muito grande. Não consegues. Eles vão se pôr tipo Sorry. um em cima do outro. Não. Não. Não conseguiram. Eventualmente eu vou voltar ao mesmo sítio onde deixei a Sofia. Diz-me uma coisa, o teu passive é É qual igual. mesmo? Tudo o que seja wisdom, intelligence e carisma é exatamente igual ao. Nas duas formas. É o maior Ok. das duas formas. Exatamente. Não, nem das duas formas, porque isto é tecnicamente isto é um familiar. Ah, Ou isto é um seja, familiar. Por isso é o familiar. és tu que estás a ouvir e és tu que estás a ver. És tu, porque é assim. Temos que Sim, se és pensar, tu que estás com. temos que pensar numa coisa, porque o perception e não sei o quê é o wisdom, É mental, é é mental. mental. Não é físico. Ok. Tu podes beneficiar, por exemplo, de um animal ver no escuro, porque o olho dele está preparado para ver no escuro.
Mas és tu que estás a analisar a situação. Tu reparas que com o teu 26, 7, não Oito. mais, 28, ok, está lá quase, pronto, de Passive Perception. Tu quando desceste, quando o ratinho desceu por baixo da porta antes de desaparecer, para além dele ter conseguido ver o layout daquela ala, tu reparaste que na outra ponta, na parede, estava uma joia que quando tu baixaste, tu viste aquilo a ganhar cor e depois desapareceste. Ok. E diz-me uma coisa, analisando, olhando para a parede imediatamente à minha esquerda, tanto de frente para essa porta, é parede, acabou aqui o corredor, certo? E Sim. não há mais coisas para baixo. Não. Então os ratinhos têm instruções para irem ter com a Sofia. Ok. Porque eu posso lhes dar ordens. Não preciso dos controlar. Tem instruções para ir a procurar a Sofia, ou pelo menos a pessoa em que a Sofia estava Sim, transformada. transformada. E eu vou descer, como se continuar a cavar e descer um piso. Ok. Sofia, vais estar no mesmo sítio ou vais para outro lado? Assim, enquanto isto tudo está a passar depois de sair, eu continuo a fazer coisas. Sim. Eu quero primeiro tentar perceber que tipo de informação posso tirar aqui. Procurar coisas, se isto é um registro, só tem coisas sobre os prisioneiros ou se existe outro tipo de coisas. Como assim? Desculpa. Por exemplo, sei lá, tipo, quem é que trabalha aqui? Sei lá, turnos da guarda. Quem é que tem, tipo, acesso? Pode ser, tipo, pode haver um registro de pessoas que têm acesso privilegiado a certos sítios. Se há algum aviso de que não se pode ir a partir de um certo ponto, que não se pode. Os guardas normais não podem ir a partir dali, passar por uma certa porta, por exemplo. Quer ver Ok. esse tipo de informações. Se é que existe, se não existir. Faz-me então outro investigation. Investigação. Natural one, 8. Isso free for all. Vai, tu aqui neste momento, tu consegues encontrar, mas vais demorar muito tempo a conseguir encontrar aquilo que tu queres. Tu estás à procura de uma coisa muito específica. Aqui neste sítio, não encontras nada. Tu aqui reparas que aqui os registros é literalmente de quem está preso, mais nada. Não Ok. tens registros de mais ninguém. Tu sais, vais, experimentas abrir tipo a porta do lado com cuidado, tipo ouves para ver se não está lá ninguém, abres e entras. Reparas que, ok, outra sala de registros. Vais começar a procura. Já aqui já percebes que, ok, para já a sala é bastante mais pequena. E aqui já as coisas estão classificadas de outra maneira. Em vez de ser por anos, está tipo por postos. Portanto, tens o médico, tens os guardas, tens a administração mesmo. E tu vais começando à procura pelos postos todos, exatamente aquilo que tu queres. Tu reparas que os médicos têm acesso a todo lado, como já seria de esperar. Guardas, nem todos os guardas têm acesso a todo lado.
Tu reparas que quanto mais tens ali duas coisas, que é ou quanto mais tempo de casa eles têm, mais acesso eles têm, Faz sentido. ou quanto maior é o posto deles, mais acesso eles têm. Faz sentido, tá? Mas ao mesmo tempo tu também reparas que há certas pessoas que têm quase tipo o posto máximo dali, Não podem entrar nos exercícios. mas estão especificados a um sítio. Ou seja, tu também consegues perceber que, ok, se calhar eles são tipo o chefe de secção. Portanto, também é normal que lá por tu teres o posto mais superior, não quer dizer que tenhas acesso a tudo. Se és chefe da cozinha, não tens acesso a. Pronto, sim. Encontras também que há uma secção de autorizações pontuais. E tu aí? Encontras, tens alguns nomes, mas não reconheces os nomes. Não os reconheces. Tens uma lista, mas é aquela questão. Não os reconheces por dois motivos. Não é por dois motivos. É por um motivo. Estás com pressa. Não tens tempo para estar aqui. Já Ok. demoraste Arrastar imenso. então. Já demoraste imenso tempo a tentar perceber, a ver isto na outra sala, a ver se os encontravas, até que conseguiste perceber que, ok, afinal não era aqui. E depois, ah, deixa arriscar ver se está aqui ao lado, conseguiste encontrar. Ok. Deixa-me ver. E lá está, como é uma coisa muito específica, tu estiveste a ver tudo. Os papéis, todos. Demorou bastante tempo. E demorou-te Vocês, imenso tempo. problema diagonal, não é? Pronto. Mas mesmo lendo na diagonal, lá está. Principalmente como é uma coisa muito específica, que tu estás à procura de quem é que tem entrada em todo o lado. Pá, há nomes que tu, destes pontuais, que tu não reconheces. Há nomes, não. Praticamente os nomes que lá estão, tu não reconheces nenhum. Se quiseres, podes ou copiar os nomes ou levar as folhas contigo e mais tarde tentares com calma ver se consegues discernir que nomes é que são. Quão importantes parecem estas folhas? Parece que são muito remexidas ou está arquivada em nenhuma linha? Tu notas, tu notas que estas são tipo arquivadas, ou seja, provavelmente na entrada terão tipo uma lista, uma cópia, por exemplo, em que tem os nomes, que é para as pessoas, tipo, quem está na entrada confirmar se a pessoa está ali. É quem está no nome. I'm gonna pocket that. Vou dobrar e Ok. copiar e demorar mais tempo ainda. Ok, vou fechar outra vez onde me encontrei, vou usar para lá, pode ser que ninguém cheque isto, ninguém repare. Ok. Tu metes as folhas ao bolso. Durante
a tua pesquisa de, das folhas. Tu ouves dois ratinhos. Estranhamente não há o terceiro. Só vês dois ratinhos a aparecer e a começarem-te a subir pela perna e a entrar para dentro da... Damn it. Entrar para dentro da bolsinha. Fecha a bolsa outra vez. Ok. Eles vão pelas calças, sobem por dentro das não, calças. Não, não, se eles começarem a fazer isso, aí está tipo, não. Tipo, se querem assim tanto, tipo, eu meto assim uma mão para eles subir e depois guardo. Vou tapar o corpo, sendo esquisito. O Luca não se importava, mas a Sofia importa-se. Bem, então, no meio disto tudo, há outra coisa que também é interessante. Eu consigo perceber, mais ou menos... Ui, falta uma palavra. Como é que se chama? Ai, consigo perceber se isto há tipo um... Não é reitor, mas... Diretor? Diretor. Sim, mas tem um nome específico. Há o quais prisões, não há? Diretor. Acho que é o diretor. Em inglês, acho que sim. Em inglês, sim, acho que é um mas em português, acho que é diretor. É diretor? Ok, pronto. Sim. Eu consigo perceber se isto há um diretor, se isto, onde é que está o gabinete dele, se consigo perceber, não sei, porque eu não saí da sala e fui para a outra, consigo perceber mais ou menos há movimentos dele, em particular. Tu, enquanto estás à procura, tu encontras o nome de... Deixa-me só... Ok. Tu encontras o nome de quem é considerado ou quem pode ser considerado o diretor... Da cadeia e tu conheces, tu reconheces o nome. Onde é que está que eu acabei de passar por ele? Crown Marshal Hayden Damurag. Crown Marshal. Vou voltar para a caneta. Crown Marshal Hayden Damurag. Ok. Ele tem um escritório. Eu a partir deste ponto eu saio do sítio onde estava. Começo assim a andar pela prisão onde me deixarem passar, como é óbvio. Tipo, sempre atenta para ver se há alguém a olhar para mim, se alguém quer falar comigo ou se eu apareço. E tipo, quero procurar pelo gabinete dele. Tu vais, estás à procura do gabinete. E ele, há um soldado, que, ou um guarda neste caso, não um soldado, é um guarda, que te para. Peço desculpa, capitão, mas não pode avançar mais. Ah, peço desculpa, só estava a tentar perceber se o Crown Marshal Leiden estava cá. Estava cá? Ele de momento não se encontra aqui, nem sequer na cidade. Ele foi chamado para a fronteira, mas... Ah, não entendo, entendo. Então deve ter percebido alguma coisa mal na comunicação. Pronto. Ok. Agradeço na mesma. Ok. Então, pronto. Voltarei. Tentarei falar com ele permanente. Mas se for alguma coisa urgente, pode-se mandar mensagem? Sim, sim, sim. A questão é que não era. Era uma questão pessoal, queria estar com ele, mas... Ok.
E eu fico, fuck, atenção, problema de filhar a fonha. E pronto, então, não tenho acesso a isso, mais coisas que eu gostaria de fazer. Porque isto não me deixou lá muito satisfeito. Eu acho que, a certo ponto, a Sofia ia-se perceber que, tipo, se a Small Victory, but, pronto, já pelo menos já tirou mais alguma informação. Então, vai, she's gonna get out while she's ahead. Tipo, não encontrou papéis de transferência, por isso não encontrou mais vídeos. Apenas encontrou as evidências que, tipo, claramente estas pessoas iam ser desaparecidas, por isso vai sair. Vai ser. Ok. Vai ser. Ok. Maika, tu. Every day I'm borrowing. Realmente, eu tive a fazer isto tudo para ele não ter que fazer isto. Ele não é mais valente a feito nada, porque ele já foi. Mas não posso parar agora. Tu vais andando até que tu, tecnicamente, bates contra uma parede de pedra. Eu consigo. Tu, pelo que tu te lê, pela ideia que tu tens da construção da localização, mais propriamente, da prisão na cidade, tu sabes que tens quase a certeza que estás contra, que acabaste de embater contra uma das paredes da prisão. Eu diz uma coisa, eu tinha noção que aquilo não tinha mais nenhum piso para baixo, certo? Uhum. Eu vou tentar cavar por baixo para ver se encontro terra. Continuar a encontrar terra. Basicamente, aquilo deve chegar a um ponto em que faz assim. Sim, sim, sim. Percebi, sim. Ok, queres dar a volta? Ok. Sim, tu consegues dar a volta até encontrares mesmo a base. Da prisão. Eu diz-me uma coisa, Marta. Eu consegui ter a noção da largura da prisão nesta parte de baixo. Senão eu vou cavar até tipo, a minha ideia eu quero tentar fazer pinpoint de onde aquela, é que era aquele corredor, yeah. Aquele corredor que não era mais do que um corredor. Sim. Faz-me intelligence. Intelligence? Straight intelligence? Sim. Uhum. Não existe arquitetura aqui, portanto tem que ser straight intelligence. 16. Olha. Ok. Não está mal. Tu apercebes que estás um bocadinho mais para a direita do que onde era o... corredor. Aquela ala específica do... Sim, aquele corredor daquela ala. Que aquilo tecnicamente é a ala da esquerda, portanto... tu mexes-te um bocadinho para a esquerda e estás basicamente no sítio. E eu ali vou ficar. Vou começar e eu vou deixar tudo como está. Ok. E vou começar a caminhar calmamente até novamente à casa do Nuno. Ok. Voltas para trás. Deixando o buraco. Ok. Faz o caminho todo de volta. Entretanto, vocês... a Sofia também volta para trás. Entretanto... Ah, sim. É de transforme. Ok. Tu voltas. E vocês encontram-se depois em casa do Nuno. Eu entro, procuro pelo Mike, a ver se ele ainda está aqui. Então, volta cá. Uns minutos depois, tu sentes o chão a tremer, assim mais perto da cozinha. Uhum. E depois aparece o Mike. Completamente cagado.
Não, literalmente eu apareço em bullet ainda. Ah, é. Sim, pronto. E quando te transformas em Maika, estás tipo todo descoberto de terra. Eu abro a minha bolsinha e pego no rato a tiro para ver se ele apanha. Já não há ratos. Tipo, tu vais pegar e os ratos. Então porquê que vieram para a porcaria? Não. Só duram 4 horas. Vocês não demoraram 4 horas nisto? Demoraram 4 horas. Não. Demoraram 2. Ah, pô, não, então ainda tens ratos. Estão para tiros na tua direção. Ah, destransformas. Ah, ok. Não, apanho com a boca. I have a... Calma. Giant mouth. Mas eu não vou engolir. Eu não vou engolir, sure. Tá? Por que não? Eu vou fazer Mama Pelican. Está bem. Pronto, eu decidi cheirar-te lá. Mais notícias. Eu ainda estava na esperança de que eles fossem fazer alguma coisa sorrateira para... E podem ainda fazê-lo, não é? Não encontrei indícios disso. Há uma maneira de arranjar uma desculpa para transportar para outro sítio e essa coisa toda, mas não tive acesso a esse tipo de documentação. Só sei que eles vão fazer os gajos desaparecer. Tipo, os registros deles têm claramente indícios outros que pelo que eu sei do que é que a casa gasta, parece-me que eles vão ser desaparecidos. Agora, como? Não sei, mas tem data da audiência, não tem. Pá, os outros também nem sequer tinham depois as datas de execução, essa coisa toda, tipo, aquilo é dump para o pessoal esquecer, basicamente. Por isso, eles não vão ter julgamento de sentido. Basicamente, mas tipo. Basicamente, já temos um túnel até ao local onde eles estão. Pois. E achas que isso é uma ideia? Como diria alguém, we can certainly try. Não sei quem diria isso, mas geralmente parece-me que alguém que dissesse isso é quase um desafio, não é? Pensamos assim, nós estamos. Eu consigo atravessar a parede. Temos o túnel e eu consigo atravessar a parede que lá está. Ok. Mas depois também iria um túnel até aqui. Sim. Como é que ias atravessar a parede? Ias que desconstruir e reconstruir? Não. Podemos dizer que eu tenho a habilidade de transformar rocha. Digamos, compacta e rocha de parede em lama. E depois transformavas essa lama em parede outra vez? Exatamente. E ficaria exatamente igual? Eles não reparariam que uma parede aqui não está liquefeita. Sim. Será que foi por aqui que eles escaparam? Sim, mas tecnicamente depois poderia colapsar o resto da terra, voltar tipo a remexer a terra para... A terra ficou compactada. Posso tentar, de alguma forma, remexer a terra e criar outros túneis que possam ir dar a outros sítios. Não sei. Eu estava com a ideia de os resgatar quando estivessem no processo de transferência, percebes? Mas transferência para onde? Pois, tinha que ser para um porto ou alguma coisa do género, se era para levar para Valand Post, lá como é que vocês chamam aquele sítio, certamente tinha que sair da cidade. A questão é que ninguém ficou em Valand Post, eles para reativarem aquilo, não... ainda foi este ano que nós fizemos o Valand Post, tem para aí o quê? Um mês? Menos de um mês? Certo? Sim, mais coisa, menos coisa.
já é que eu... Ah pá, e quê? 3 semanas? 3? Já, yeah, 3 semanas, 3, 4 semanas. Porque vocês passaram a passagem de ano, foi passada em Isle Cross, portanto. Sim, senhor. E yeah, foi para aí. Por acaso, não tenho aqui. O caderno acabou antes disso. Mas só tenho até 18 de Marisol. Mas sim, mas foi coisa. Em relação àquilo que tu estavas a dizer, eu depois posso dar alguma forma... Posso esculpir a parede para parecer idêntica? Não te vejo como artista, não sei porquê. Me parece ser assim tão fácil, ser assim tão preciso com magia. Não sei. Por mim é como vocês não fizeram. Não sei. Existe a possibilidade de... Pelo menos nós podemos tentar. Sim. Ou morrer a tentar. Em cima da mesa. Preferia não morrer. Obrigado. Mas sim. Fica em cima da mesa. Queres dar um tempo? Tipo, ter tempo rei para dizer. Cantar. Problema que nós temos. O problema que nós temos é que. E se eles são. E se os fazem desaparecer durante o dia agora. Dois? Exato. Já não, mas também. If we go there guns blazing também, depois fazemos a nós desaparecer. Não sei, eu não estou muito confortável com soltar jump the gun já. Mas realmente que isto é muito esquisito, sem dúvida. Se não está em causa. Não sei como é que vocês querem fazer. Existe essa possibilidade. Está em cima da mesa. E consigo sempre falar com eles. Por feitiço? Tu ouves o Nora a perguntar? Sim. Ok. Mas também, se tu te roubares o túnel, os túneis eles não encontram. Exato, vai ser muito difícil. Além que depois posso adicionar outros túneis à mistura. Outras saídas. Mesmo que eles. Que a parede não seja. Não fique igual. Os túneis. Se não houver túnel, eles não sabem para onde é que as pessoas foram. É uma ideia. Queres avançar com isso? Eu preferia explorar outras avenidas primeiro. Eu vou experimentar uma coisa. Eu consigo apanhar algum sítio onde tenha... As paredes da casa do Nuno são idênticas às paredes que estavam na prisão? São de pedra, mas... São de pedra. não vou dizer que sabes a espessura, porque não... Mas são de pedra. Não é importante a espessura. Não é importante a espessura. Ok. Não há de ser 40 foot cube. Não. Pois. Ok. Um...
questão é, se eu... Eu não posso experimentar isto. Não posso experimentar, não posso. Basicamente, o que eu vou explicar é o seguinte. Eu posso transformar o chão deles suficientemente muddy para que eles afundem pelo chão e venham ter connosco. E depois volte a transformar aquilo normal. Porque a questão é que aquilo só dura until dispelled. Depois fica. Yeah. Quanto tempo é que isso demora a fazer? One action. Damn. Transmute okay. Rock. Uhum. Ok, ok. E basicamente eu posso estar a 120 feet daquilo e dizer assim, aquela zona. Ok. Portanto, tecnicamente eu posso. Aquilo fica, eles afundam, eles voltam aquilo volta ao normal e. É uma ideia, mas eles não vão ficar sugar a lama? Não, porque eu tive o cuidado de escavar debaixo do suposto sítio onde eles estão. Ou seja, a rocha, aquilo fica muddy, eles caem. Não cai a lama também? Tecnicamente, não sei como é que isso vai funcionar. Pois, depois cai a lama dentro dos túneis. Também existe outra hipótese. A sufocar e a tirar do andamento. Também posso usar outra forma, que é meter terra novamente, criar tipo um pedaço de terra que suporte a rocha ficar muddy. Eles passam. Depois cai a mar toda. Não. Depois consegues pular em cima. Tu não estás a perceber. Pois. Yeah. É que se eles estão na mar, eles passam, mas a mar não fica no sítio. A mar vem com eles também. Is not specific. A mar não fica a flutuar. Porque, diz, porque nesse feitiço, eu também tenho esse feitiço, Zair, diz que podes transformar o telhado em mud e cai em cima das pessoas. É? Sim. Ah, ok, é true. Cuidado, Lunge de Endurance. Eu também não tenho esse feitiço no Zair. Portanto, quando tu fazes isso, automaticamente cai o chão todo. Para dentro dos túneis. Yep. Eu estou a perceber o que é que o teu plano, Maika, mas. Eu gostava mais da parede. Diz-me uma coisa, Rodrigo. Tu, quando fizeste os túneis, ou o túnel, né? Tu fizeste-o mesmo por a bater na parede, na pedra, certo? Ou por baixo do. Foi mesmo a bater na pedra. Mas eu posso sempre. Meter terra e cavar mais abaixo. Não, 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 não. É mais naquela de... Ou seja, o que eu estou a querer dizer é... Se tu metes isso em lama, é menos terra que entra para dentro do túnel, porque estás mesmo ali por baixo da... Yeah. E sim, da pedra. Mesmo do que se tu tivesses tipo 10 pés ou lá o que é por baixo e já viste a quantidade de lama que entrar para dentro do túnel. Portanto, é assim. Podes arriscar... visto que tu não sabes exatamente a espessura do coisa, da parede.
podes arriscar em que, pá, talvez tenhas sorte de transformares o chão todo em lama e quando aquilo cai, não te. Basicamente, não te alagar o túnel todo. Eu posso experimentar duas coisas antes. Posso experimentar um feitiço mais fraco para ver se conseguimos fazer estragos menores. E depois, se esse não funcionar, passar então para algo um pouco mais. Forte. Digamos, forte não, intrusivo. Ok. E então qual é a tua ideia? Bem, mas estavam a sugerir a Sofia não fazermos já as coisas, por isso. Porque depois volta-se sempre um outro problema, uma outra questão. Que é, ok, nós tiramos-os de lá. Muito bem, onde é É que que os fazemos com metemos? eles? Exatamente. Por isso é que eu estava tão expectante numa hipótese em que pudesse fazer isto fora da cidade. Então, mas tu ouves o Edran com a cabeça nos livros. Então, mas nós não íamos para ter com a minha irmã a seguir? Deixámo-los lá. Nós temos que sair da cidade com eles. Provavelmente até fecham a cidade. Se Visita não, se prisão. formos, não se formos Rápido o rápidos o suficiente. suficiente, eu sugeria nós diz-me uma coisa, Marta. Nós, ao entrarmos na cidade, da carroça foi inspecionada Não. e víamos as carroças serem inspecionadas ao sair. Faz-me a history para ver se te lembras. Mas eu, por acaso, já agora, depois, mas eu não sei o que eu estava a pensar isso. Algum de vocês viu as carroças serem investigadas ao saírem da cidade? Marta, eu lembro-me de alguma vez, isso eu costumo aqui. Faz history também, tu. 25. Yay, aleluia, um bom rolo. Fuck. Ok, Mike, quanto é que tu tiveste? Três. Não, tu estavas demasiado preocupado O chacar. com o Chacar para reparar se as outras carroças estavam a ser inspecionadas ou não. Sofia, tu no teu caso. Elas, tu sabes que as carroças são inspecionadas de acordo com o manifesto que elas trazem. Ou seja, se tu entras na cidade e dizes que és um mercador, eles perguntam-te o que é que tu trazes, eles veem a carroça. E depois, quando tu sais, é quase a mesma coisa. Vem, neste caso, o manifesto de o que é que tu tens dentro da carroça, e passa um vigia pela carroça para ver se está tudo bem. Não é bem se está tudo bem, é mais naquela do se o que está na carroça condiz com o que vem no manifesto. Neste caso, o tempo todo tu estiveste até aqui, tu estiveste aqui na cidade, nunca houve uma tentativa de fuga da prisão. Ou Isso não nunca sei houve como uma é que fuga na prisão. Portanto, tu não sabes ao certo aconteceria.
como é que eles investigaram. Porque assim, placares de procurados há sempre. Isso tu sabes. O que eu estava a dizer era mais o normal. O que é que eles fazem? Okay. Uma carroça, por exemplo, uma carruagem. É verificar que se a pessoa que está lá dentro ou se as coisas que lá estão dentro correspondem com o manifesto de... Mas se nós tipo o inventário. Mas se nós não fomos investigados, nós a entrar não fomos... Certo? Porque era só pessoas, sim. Ok. De qualquer das formas, é risky business. É assim, no caso de pessoas, tu sabes que, por norma, eles não têm a tendência de investigar as carroças. Mas já está. Tu também sabes que até agora nunca houve fugas da prisão. Porque uma coisa é os placares de procurados. Porque os placares de procurados estão... Não é preciso, tipo, especificamente ser de Rexentrum, pode ser de outras cidades do Império, portanto, eles é mais daquela de... As rewards falam por si, portanto, tu sabes que a guarda e os soldados não estão assim tão preocupados em, tipo, inspecionar tudo para terem a certeza que, a não ser que haja um ataque ou notícias de ataque, pronto. É que aí a guarda durante está uns mais tempos. Atenção. Sim. Bem, o juiz de ontem, lá o senhor Lutec, mencionou a questão. Não foi. Sim. Mencionou a questão do rei que ia falar amanhã. Tá. Ele até me disse que perguntei-lhe acerca da. Pronto, de como é que ia acontecer a questão da execução ou não e se ia haver. Se é que costumava ser em hasta pública, essa coisa toda. E ele, por acaso, disse-me que se calhar hoje o rei falava sobre isso. Por isso, eu acho que era interessante ouvir o que o rei vai dizer, tentar puxar por outras cordas a ver se dá alguma coisa. E pá, se não, acho que se não tivermos nenhuma situação segura de resgatar aquelas pessoas, acho que não é inteligente fazê-lo. Apesar de eu querer fazer, não temos que pensar. Mas, bom. Acho que. As coisas estão preparadas. Diga-me só se é preciso ir colapsar o túnel ou não. Porque também já não, deixa não vamos deixar o túnel assim. Sim. Ou não? João, só uma questão. O rei não vai falar amanhã, o rei vai falar hoje. Hoje sim. É dia 7. Sim. Eu enganei-me. Falei. Sim. Ele disse-me ontem, efetivamente. Ele disse para amanhã, mas para amanhã já é agora. Yeah. E o hoje é o amanhã. E ontem. É o hoje. É o amanhã de ontem. Yeah. Oh, meu Deus. O hoje é o amanhã de ontem. Enquanto vocês estão a discutir os vossos planos de se vão ou não fazer prison break aos capturados pelo exército e pelos guardas, vocês ouvem alguém a bater à porta. Eu vou pôr tipo uma persiana. Aquilo que foi feito na casa de banho, por isso está um cubículozinho, está fechado, está a porta fechada. Sim. E olha, quando não estás, estás atrás de alguém? Não. Vocês ouvem do outro lado da porta? Ok. Tu abres? Eu vou. A caminho. Provavelmente o ouvir é eu a chegar à porta. Ok.
vocês ouvem do outro lado da porta uma voz a dizer a comandar. Abra a porta, se faz favor. Eu respondo. Não estamos interessados em livros religiosos. Desculpe, não é uma casa dessas. Não fazemos a tua ouves de resposta. Não fazemos parte de nenhuma igreja. Isto é a guarda. Abra a porta, se faz favor. E aqui vamos ficar. Esta semana. What? Wait. Era a guarda e vamos ficar aqui? Uhum. Oh, God fucking damn it. Why? Ah, God fucking damn it. Não! Ah. Ah, merda. Por que a guarda veio aqui? Vão saber para a semana. Oh, fuck, merda. Tu foste será? Seguida. Como? Tipo, eu escondi-me para te transformar essa coisa toda, tipo... Não oh sabem, tem que... Literalmente, então, vocês... Não, não faz sentido. Vocês têm que abrir a porta e falar comigo. Oi, oh, que merda. Ah, fuck. Ok. Pessoal que nos está a ver, obrigada por terem ficado connosco até agora. Hoje não foi tão prolongado como costuma ser, porque temos dois jogadores a menos. E dá jeito que o resto de o que vai acontecer tenha o grupo inteiro do que simplesmente só dois jogadores e a DM a jogar pelos outros dois. Pois. Portanto, para a semana, em princípio, há mais. Yeah, com o tchau, pessoal. Tchau. Tchau. Não, minha...